Olá chefe. Demite o Leônidas e me contrata. Eu sou fofinho e já moro aqui na reitoria. Nunca vou me atrasar. Tá começando mais um Drops PDC. Vamos nessa. Miau. Que história é essa que tem até um gatinho querendo roubar o lugar desse gato aqui no Drops PDC, hein? Miau! Minha chefe já disse que não me troca por nada nesse mundo no controle do programa. Simbora começar? Atenção para o alerta de ajuda científica. A Escola Multicamp de Ciências Médicas lá de Caicó começou uma pesquisa para analisar o comportamento sexual durante a pandemia. Podem participar jovens acima de 18 anos, é seguro e o link está disponível aqui na tela para vocês com direito a QR Code. Basta apontar a câmera do celular para o quadradinho que ele vai levar direto para o link. O Observatório das Metrópoles, vinculado ao Departamento de Políticas Públicas da UFRN, vai realizar a 4ª mesa virtual do Fórum de Imersão Local de Desenvolvimento Urbano. O evento vai acontecer nesta quinta-feira, às 10 horas da manhã, e para fazer a inscrição, basta acessar o link que está aparecendo aqui na tela para vocês. Agora eu tenho uma dica para vocês de um projeto de extensão que está migrando para as redes sociais, o Esporte com Elas. O projeto era de um programa da TVU que vocês bem conhecem, o TVU Esporte. Agora, a ideia ainda é a mesma, falar de esportes através de uma perspectiva feminina. Então acompanhem tudo através do perfil que está aparecendo aí na tela. E quanto ao TVU Esporte, a gente está passando por um processo de reformulação com ele e em breve ele vai voltar para a telinha da TVU. Gente, vocês estão assistindo o programa Fala Cientista aqui da TVU? É um projeto de divulgação científica que tem a parceria da ProPesq, da Proex e da PPG. Semanalmente, nossa equipe entrevista pesquisadores da UFRN que contam tudo sobre os bastidores da produção científica. O público tem participação garantida enviando perguntas que serão respondidas ao vivo pela nossa equipe. Essa semana, às 5 horas da tarde da quinta-feira, nós vamos conhecer melhor o projeto Go Zika Go. É ciência que você quer? Amanhã é dia de dose dupla de PDC comigo e com Pedro Trindade. A gente tá aguardando você amanhã. Até mais! Bora, motor!